Bom dia, me chamo Everton, sou vendedor da Honda, trabalho na concessionária Mônaco. Hoje eu vou estar apresentando para vocês a mais nova tecnologia da Honda, que é o freio Combo Brake CBS, ao qual você freia a traseira, já freia automaticamente a dianteira. Esse freio ele traz uma resposta imediata para você, traz mais segurança, você tem uma frenagem total e com isso você tem um desempenho melhor da sua motocicleta e pilota com mais segurança. Então a gente agradece e convida você para vir fazer o test ride.